E aí pessoal, beleza? Nós faremos o vídeo do carteira de do milhão, episódio de número 15 onde iremos aportar mil reais na bolsa de valores. Né? Então a capa já denuncia, né? Mas antes de mais nada, gostaria de focar, né? Que este vídeo não é uma recomendação de investimento. É apenas para mostrar uma carteira simulada de ações e como ele vai se comportando, OK? Então, vamos agora para tela do browser, né? Então, estamos aqui no site dos meus dividendos, ou os meus dividendos, né? Então, vamos agora para o smartphone e ver como é que está a nossa carteira atual. É, estamos com a <laughs> uh, com rentabilidade de 0,07%, né? Então, é mais para ilustrar, né, que renda variável é isso aqui, as cotações, eles sobem, eles descem, eles sobem, descem, né? Então fica nesse vai e vem, mas você não pode ficar olhando para isso aqui. Você só olha a cotação para na hora de comprar uma empresa, né? Para você poder comprar uma boa uh, empresa a preços interessantes. Mas uma vez comprado, você não precisa ficar se preocupando uh, para você ficar se preocupando, né? Se valorizou, se caiu, por quê? Para você, o foco é nos dividendos. E vamos mostrar aqui os dividendos que nós teremos esse mês. Ó, olha que maravilha, ó. Nós vamos ter 150 reais e R$ centavos de dividendo. Gente, então isso aqui é, é, é muito bom, né? Então, R$ reais de dividendo, cara, é muito bom, né? E vocês podem ver, ó que Copel, só Copel vai vai me dar em torno de R$ reais, Wiz vai dar quase uns 24. CSMG, que é de saneamento, Copasa vai dar mais ou menos uns R$ 16, 17. 17 reais. E mais uns o quê? Uns R$ 53 reais mais ou menos, né, de do da Isacetepe, né? Então, vocês podem ver que Elétrica realmente eles pagam bons dividendos, né? que é a Copel e a Isacetep né então vamos ver aqui a programação né dos próximos dividendos então né então vocês podem ver ó, ó tudo bem que eu comecei a portar desde novembro do ano passado mas ó grande diferença de um real e 63 né de dividendo que recebemos em 2020 em 2021 a gente recebeu quase R$ de dividendo. Então, se calcular em yield, ah, tipo 3,88%, né? Então, até que tá bom, gente. Isso é uma carteira que ainda está crescendo, né? Então, conforme vocês forem ver, vocês vão ver que os resultados vão ter a partir do quinto ano, né? Que vocês começam a notar um pouco a força dos dividendos, né? então vamos lá né então é isso aqui talvez acho que no, no mês que vem eu vou estar tá mostrando né em, em vez de o normal eu vou somar mais o valor dos dividendos que é de 150 reais tá então agora vamos uh, mostrar a uh, referente ao mercado né que eu decidi aportar hoje porque nós tivemos uma boa queda Uh, na Bovespa né? Então vamos aqui para a, O site do Infomoney né? Então aqui fala que Bovespa cai Mais de 2% e tem o pior pontuação uh, de fechamento Em quase um ano Com incerteza sobre precatórios né? Então uh, Teve assim uma Uma aprovação né, Referente a Proposta né, de emenda da constituição Que o quê? Adia o pagamento dos precatórios, né? Então, precatório é aquela que tipo o, o estado, né? tô falando assim, tanto união, estados ou municípios, eu não sei, né? Em que eles perderam, né? A ação judicial tem que pagar, mas aqui é eles não conseguem pagar todo mundo, então eles criam esse tal de precatórios. Então, você recebe esse precatório. E em vez de você, talvez o seu filho, né? Os seus netos vão estar tá recebendo esses valores porque demora muito, né? Então é isso aí, né? Então eles fizeram isso aqui para poder atrasar, né? Uh, o pagamento desses precatórios, né? Então eu não vou comentar sobre essa parte política, mas apenas uh, considerar que por conta disso uh, acabou fazendo as cotações, né, da, da bolsa eles caírem, tá? Então, é mais para comentar isso aí. A cotação caiu assim, ó, o Ibovespa caiu 2%, então teve algumas empresas assim até que interessantes, né, naqueles cinco setores, né, que eu que eu comentei que é setor de energia, energia elétrica, saneamento, bancos, seguros e telecomunicações, né? Então, Dessas cinco, né, dessas cinco, áreas tinha algumas empresas no radar em que realmente valeu a pena assim aproveitar hoje para fazer alguns aportes, tá? Então vamos agora para o site dos, do Status Invest, né? Então a primeira empresa, deixa eu aqui abrir a minha colinha básica, né? Então a primeira empresa vai ser a ASB AS, né? Então a AS, ele tá com deu uma deu uma subida, mas depois deu uma queda de novo. Então, mas eu acredito que é uma empresa assim que tudo bem. A médio longo prazo tem é uma empresa assim que tem bons projetos, né? Então na minha visão, apesar né do PVP dele ele ser um pouco elevado eu acredito que é uma empresa que tem um bom projeto e que talvez valha a pena vocês darem uma estudada, né? Então, nós vamos aportar a uh, 200 reais. Então, deixa eu abrir aqui minha calculadora. Calculadora, então aqui tá minha calculadora que é 200 reais dividido por 11 e 16, vai dar mais, mais em torno de 18 ações, né? Então, vamos aqui para o site dos. Dos meus dividendos. Então, nova ordem. Vamos comprar a AES ASB. Quantidade 18 ações, preço unitário 11 e 16. Então deu um realzinho a mais. Mas tá bom Então compramos 18 ações da AS Belezinha Agora vamos voltar para o site do Status Invest A segunda empresa Vai ser a O Banco Banco do Brasil né? Então BBAS3 Eu acredito que se essa crise assim essa, esse tumulto assim político né da Covid essas coisas passarem uh, tem tudo para o oh, cara porque porque travou velho aí tava tra travando né então eu acredito que é uma boa empresa né é uma ótima empresa e que passando tudo isso aí, eu acredito que tem tudo para ficar em torno de uns 40 40, R$ 45 reais em média, né? Então, eu acredito que pode ter uma boa valorização, mas a gente não compra empresa pensando assim no na na na, na valor, valorização da cotação, e sim o que que essa empresa pode pagar sem assim, de dividendo, né? Então, é uma empresa assim é que até que barato, pois ele tá o quê? 0,61, né, do tá sendo vendido aqui bem abaixo do valor patrimonial. O valor patrimonial dele é 47. E tá sendo vendido a 28, gente. Então ele tá tá com um mega de desconto, né? Mas é lógico que você não pode ficar olhando só isso, você tem que também ver outros indicadores, né? Tipo preço sobre o lucro, você pode ver o histórico, né? Então, se você for ver, ó, o preço sobre lucro, né? Que é quantos anos de lucro ele você consegue reaver o, o seu capital, ó. 5 anos. É até que um pele, assim, historicamente falando, pele até que baixo. É lógico que não dá comprar, para comprar com um 2015. Mas mesmo assim, ó. Tá um pele assim até que interessante, né? Ou, vamos ver. PvP dele também. Ó. Em 2015 o PVP dele também estava 0.6, ó. Dele tá quase os mesmos uh, índices de 2015, né? Então. Pô, eu acho, eu acredito que é, tá num preço até que interessante, então vale a pena vocês darem uma estudada, né? Então vamos aqui para minha calculadora, né? vamos, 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 Calculadora vai ser 206 dividido por 28,68 vai dar em torno de sete ações, né? Não, não vai dar para comprar muito, né? É uma é uma boa empresa. Gostaria de ter assim, uh, muito dinheiro né? para poder aportar mais nessa, uh, nesse banco. Né? Mas a gente compra com o que tem. Né? Então vamos aqui para o site dos Meus dividendos. Nova ordem. Setor bancário BBAS3. Quantidade vai ser 7 ações. Preço unitário 28 e 68. Então, salvar. belezinha agora a próxima empresa vai ser a mais um do setor elétrico que é a Copel né então tem um aportado assim bastante nessa empresa acredito que também está num preço uh, até que interessante é uma empresa que está sendo vendido abaixo do valor patrimonial vamos ver aqui o histórico é ele não está assim tão abaixo né mas mesmo assim ele está até que num preço até que uh, interessante. Né? Se você for ver pela, uh, pela, pela média, assim, é 0,61, mas eu acredito que é um preço interessante. Dividend yield não é de 25%. Se você for ver o histórico, teve assim, eventos não recorrentes. Então a média é em torno de o quê? 7%. Tá? Então não, não, não fica espantado com esse dividendo pois vocês vão se decepcionar, mas pode considerar a média entre 5 a 6% de dividend yield, OK? Mas mesmo assim não é, não é uma empresa assim tão tão ruim, tem assim bons indicadores, então é uma empresa que também vale a pena vocês darem uma estudada. Então vamos aqui para a calculadora. Vai ser R$ dividido por 5,49, né? Então vai dar em torno de 36, é 36 ações né, então vamos aqui para o site dos meus dividendos, nova ordem, cupel vai ser 36 ações a 5 e 49, ah vou, vamos colocar mais um vai, então 37 ações da Copel né, então o setor elétrico realmente ele paga bons uh, dividendos, vai dar uma travada, mas foi. Então é uma empresa assim que vale a pena. Agora vamos voltar aqui para o site do Status Invest. A próxima empresa vai ser CSMG. CSMG assim ele, a cotação caiu bastante porque ele reportou uma uh, o resultado assim, né, do desse último trimestre ele não foi assim tão agradável. Né? Mas eu acredito que talvez seja uma oportunidade de talvez vocês darem uma estudada. Pô, 12.74 e ainda mais sendo vendido o quê? a 0,73, ou seja, abaixo do valor patrimonial, por exemplo. Patrimônio líquido, o preço, né, VPA, o valor do patrimônio por ação a é R$17,50 Ele está sendo vendido por R$12,54 Então, eu talvez é uma outra empresa que também vale a pena você também dar uma uh, estudada. Dividend yield também, não, você não pode ver, esse 24% não é um evento não recorrente, mas pelo histórico você consegue verificar aqui. Ele paga em torno de uns 4, né? 4 a 5 né? Em, em média, né? Então, é uma empresa assim até que uh, tá num setor perene, que é de saneamento básico, tá? Aí depois vocês dão uma estudada nos indicadores, né? Então, vamos fazer aqui a minha calculadora, vai ser 200 reais dividido por 12,74, que vai dar... <coughs> Ah, 16 ações, tá? Então vamos aqui para o site dos meus dividendos. <coughs> Nova ordem. CSMG. 3. Vamos comprar 16 ações. Preço unitário. 12, 12 e 74. Então compramos assim mais ações da CSMG. E a última empresa vai ser a ISA CETEP ou ISA CETIP, não sei, que é a, que ele tá na parte de transmissão, né? Então, ó, cotação assim caiu bastante porque eu acredito que os resultados dele não foram assim tão uh, interessantes, né? Então, assim, é lógico que se você comprar mais barato é melhor, né? Mas no meu caso, <coughs> se tiver abaixo dos 24, eu tô, eu, eu tô aportando, né? Então, isso aqui é, assim, é uma, é uma coisa que eu faço. Né? Então, mas é uma empresa que talvez assim, vale a pena você dar uma estudada. Quem comprou na época do Covid? Nossa, fez um, um ótimo negócio, né? Olha, olha os preços aqui. Né? Então é uma pena, né? Quem lhe se tivesse esses preços novamente né? e tivesse dinheiro também né? para poder aportar, né? então é uma boa empresa paga bom dividendo né inclusive vai ter dividendo né? tipo esse mês né então depois vocês deem uma olhada no, no, nos indicadores dividend yield ó esse, esse 20% não é normal tá mas você pode considerar que ele paga entre 6 5 6 por né? cento de dividend yield ok e também se você comprar mais barato o seu yield on cost também vai ser bem bem maior, né? Então, deixa eu pegar aqui minha calculadora, vai ser 200 reais dividido por 23 e 15, vai dar uh, 8. Ah, vamos comprar 9 ações, né? Então, vamos aqui para o site dos meus dividendos, nova ordem, TRPL4, vou comprar... Uh, 9 ações. Preço R$ 23,15. Né? Então compramos aqui. Então deixa eu atualizar a carteira aqui. Né? Que vai dar, vai dar em torno de uns R$7.000 e alguma coisa. Entendeu? R$7.000 e alguma coisa. Então a carteira assim tá como negativa assim Operação Será que ele já atualizou? Sim ele já, já atualizou né? Deixa eu dar mais uma atualizada aqui vai Então tá menos R$ 674 e e ué né? então mês que vem né, a gente vai fazer novos aportes mais o valor o, e reaporte né dos dividendos recebidos né então foi assim bem bem legal né uh, deixa eu fechar aqui minha calculadora aqui então vocês vão estar tá se falando pô não era 500 reais né de aporte mensal sim mas eu acredito que essa nova queda também né foi bom para você Uh, pegar né, a reserva de oportunidade para fazer novos aportes tá então mas depois talvez eu eu volte né, para os 500 reais ok então depois se vocês querem ver deixa eu ver como está é que tá o composição da, da carteira isso aqui é mais ou menos a composição da carteira né então tá 17% sanepar 15% trpl copel bbse CSMG, ASB, WIS, Energias do Brasil, Banco do Brasil, uh, Sanepar, a Tietchan, mas na verdade é a S -S ASB que mudou o ticker, e o Itaúsa, tá? Então isso aqui está sendo a, atualmente a minha, minha carteira, ok? Tem um, dois, três, quatro, cinco, seis... 7, 8, 9, 10, 11, 12 ativos. 12 né? doze, doze empresas. Eu acredito que está num número assim, até que bom. Tá? Tenta não passar assim, de, de. de 15 a 20. Tenta não passar de 15 a 20 ativos. Senão fica muito se pulvorizado. Tá? Falaram que é, a partir do, de 20. Né? Uh, né, de 20 para cima né de, de quantidade de empresas falaram que a diversificação ele não, não varia tanto tá então tenta focar pelo menos assim uh, em focar né em boas empresas e, e aportando e focando a compra de novas novas ações dessas empresas ok então acho que é isso uh, espero que vocês tenham gostado dessa, desse vídeo dessas informações e aguardem o próximo episódio que eu farei no mês que vem. Então é isso, gente. Valeu!